vosso apresentador, Roberto. É na cidade velha de Baku, no Azerbaijão, que está instalado um museu muito particular. O Museu do Livro em Miniatura de Baku. Foi inaugurado a 23 de abril de 2002, uma data muito especial para os livros e para os seus autores. O Dia Mundial do Livro e dos Direitos Autorais. A coleção do museu inclui 8.500 obras publicadas em 80 países. 5.555 livros estão expostos nas 39 prateleiras de vidro no museu. As outras peças da coleção estão expostas no Centro Cultural de Haidar Aliyev, com 1.051 peças, em Grandja, com 1.052 peças e em Shaki, com 620 peças. Este foi mais um Noticiário Histórico com o vosso apresentador, Roberto. Adeus e até amanhã! Oh, Sr. Roberto, aqui está o livro que mandou vir lá do museu. Ah, muito obrigado, Sr. Roberto. Muito... É este o livro? Molas, é mesmo pequeno. Bom, vou ter que ir ao meu camarim buscar uma lupa. É mesmo patente este rapaz. Oh, minha Nossa Senhora. Noticiário histórico. É para o menino e menina, avós e pais. É divertido, é informativo. E o melhor é que amanhã há mais.